Muito bom dia, cara. Deixa eu contar porque eu fiquei sumida, porque tá o Brasil inteiro querendo saber. Muitas pessoas. Ó, se eu não me engano, foi quinta e sexta. Pega, meu filho, pega. Pega, meu filho. Ele não acha o bico, aí fica desesperado. Agora vai. Vai, vai. Não? Pronto, bezerro. É só botar assim. Gente, meu bezerro já tá comendo. Deixa eu contar. Fiquei, ó, 2 dias desaparecida. Não sei como é que vocês não colocaram meus nomes no porte, cara. Eu achei que ia ter desaparecida. Acho que eu nem soube, mas ninguém ligou pra mim, cara. Mas não tem problema. Eu tô aqui pra dar um esclarecimento pra todos que sentiram minha falta. Eu passei, tipo assim, acho que 2 dias sem dormir totalmente. Eu olhava para fora da janela, via claridade. Olhava de novo, tava claro de novo, porque já era outro dia. E assim eu fui vivendo, e tô vivendo até hoje também, mas tudo bem. Todo ser vivo e ser inivivo também precisa dormir um pouco, porque se a gente não dorme, a gente fica sem dormir. Eu quis ficar off porque eu tava sem dormir, e quando eu fico assim, me deixa meio que um aspecto de doença, tipo, tô doente. Ai, gente, tô me sentindo doente. Porque o corpo pede uma cama, né, pra esse momento. Aí todo mundo fala já que você tem que dormir no momento que o John dorme. E eu gostei. E o momento que ele dorme não vem o sono, como é que faz? É, desse jeito.